apoio de vocês. Maria de Fátima vai sempre agradecer a sua inscrição com muita gratidão. Minha boca se encha de louvor para que eu cante, para que eu cante vossa glória. Minha boca se encha de louvor, para que eu cante, para que eu cante vossa glória. Sede uma rocha protetora para mim, um abrigo bem seguro que me salve, porque sois a minha força e meu amparo, o meu refúgio, proteção e segurança. Libertai-me, ó meu Deus, das mãos do ímpio. Minha boca se encha de louvor, para que eu cante, para que eu cante vossa glória. Porque sois, ó Senhor Deus, minha esperança, em vós confio desde a minha juventude. Sois meu amparo desde antes que eu nascesse, desde o seio maternal, o meu amparo. Minha boca se encha de louvor, para que eu cante, para que eu cante vossa glória. Cantarei vossos portentos, ó Senhor, lembrarei vossa justiça sem igual. Vós me ensinaste desde a minha juventude e até hoje canto as vossas maravilhas. Minha boca se encha de louvor, para que eu cante, para que eu cante vossa glória. Minha boca se enche de louvor, para que eu cante, para que eu cante vossa glória. Segunda-feira, 19 de dezembro, estamos no Advento. Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas, capítulo 1, versículos de 5 a 25. No tempo de Herodes, rei da Judeia, havia um sacerdote chamado Zacarias, da classe de Abias. Sua esposa era descendente de Arão e chamava-se Isabel. Ambos eram justos diante de Deus e cumpriam fielmente todos os mandamentos e preceitos do Senhor. Não tinham filhos, pois Isabel era estéril e os dois eram de idade avançada. Ao exercer as funções sacerdotais diante de Deus, quando era a vez de sua classe, conforme o costume dos sacerdotes, Zacarias foi sorteado para entrar no santuário do Senhor e fazer a oferenda do incenso. Nessa hora do incenso, todo o povo estava em oração do lado de fora. Apareceu-lhe então o anjo do Senhor de pé à direita do altar do incenso. Quando Zacarias o viu, ficou perturbado e cheio de medo. O anjo lhe disse: "Não tenhas medo, Zacarias, porque o Senhor ouviu o teu pedido. Isabel, tua esposa, vai te dar um filho e tu lhe porás o nome de João. Ficarás alegre e feliz, e muitos se alegrarão com seu nascimento. Ele será grande diante do Senhor. Não beberá vinho nem bebida fermentada, e desde o ventre da mãe ficará cheio do Espírito Santo. Ele fará voltar muito dos filhos de Israel ao Senhor, seu Deus. Caminhará à frente deles com o Espírito e o poder de Elias, para fazer voltar o coração dos pais aos filhos
e os rebeldes, a sabedoria dos justos, e para preparar um povo bem disposto para o Senhor. Zacarias disse ao anjo: Como posso ter certeza disso? Estou velho e minha esposa já tem uma idade avançada. O anjo respondeu-lhe: Eu sou Gabriel e estou sempre na presença de Deus. Eu fui enviado para falar contigo e anunciar-te esta boa nova. E agora ficarás mudo, sem poder falar até o dia em que estas coisas acontecerem, porque não acreditaste nas minhas palavras que se cumprirão no tempo certo. O povo estava esperando Zacarias e se admirava com sua demora no santuário. Quando saiu, não podia falar e perceberam que ele tivera uma visão no santuário. Zacarias se comunicava com eles por meio de gestos e permanecia mudo. Passados os dias do seu ofício, ele voltou para casa. Algum tempo depois, sua esposa Isabel ficou grávida e permaneceu escondida durante 5 meses. Ela dizia: Assim o Senhor fez comigo nestes dias. Ele dignou-se tirar a vergonha que pesava sobre mim. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. No Evangelho de hoje, o anjo Gabriel anuncia ao sacerdote Zacarias o nascimento sobrenatural de João Batista, que vai preparar a missão do Messias. Deus, na sua amorosa providência, prepara o nascimento de Jesus ao anunciar o nascimento de João, ainda que Isabel seja estéril. Isso não tem importância. Deus deseja fazer um milagre por amor a nós, seus filhos. Mas Zacarias não manifesta no momento certo a visão sobrenatural da fé. Como posso ter certeza disso? Estou velho e minha esposa já tem uma idade avançada. Tenho um olhar excessivamente humano. Só falta a docilidade confiada nos planos de Deus, que sempre são maiores do que os nossos. Nesta circunstância, justamente que a encarnação do Filho de Deus para a salvação do gênero humano. O anjo encontra Zacarias distraído, lento para as coisas de Deus. Estava como fora do jogo. Faltando poucos dias para o Natal, convém que o anjo do Senhor encontre-nos preparados como Maria. É preciso que tentemos manter a presença de Deus o dia todo, acrescentar o nosso amor a Jesus Cristo no nosso tempo de oração, receber com muita devoção a Sagrada Comunhão, porque Jesus nasce e vem conosco, e que não nos falte a visão sobrenatural nos afazeres da nossa vida. Devemos ter visão sobrenatural em nosso trabalho, em nossos estudos, em nossos apostolados, inclusive nos inconvenientes diários. Nada escapa à providência divina. Com a certeza e a alegria de saber que colaboramos com os anjos e com o Senhor nos planos amorosos e salvadores de Deus. Da esterilidade, o Senhor é capaz de voltar a começar uma nova descendência, uma nova vida. Esta é a mensagem de hoje, quando a humanidade está extenuada, já não pode seguir avançando. Chega a graça e chega o Filho e chega a salvação. Francisco, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Eu sou amigo da verdade, meu sim, meu não. Eu não posso mais ficar calado, eu sou profeta, eu sou cristão. Se inscreva no canal Fátima Deus é Natureza, deixe seu like nos vídeos e compartilhe para seus amigos. Que Deus abençoe sua vida.